Senhor rato, pode me dar um mapa dessa fantasia? Preciso saber pra caminhar. Senhor sapo, pode me dar um pouco da tua magia? Tem coisas que preciso enxergar. Senhor sapo, por que as tartarugas correm como um míssil e as lepres são tão devagar? Senhor sapo, meu gato agora ficou de pé e começou a dialogar. Disse ele que é um gato de um reino mágico e que o senhor sabe ir pra lá. Disse ele que é um gato mercenário e que quer a cabeça do imperador de lá. Pois foi amaldiçoado, maldidão, mago lagarto, que fez minha memória se lembrar em curto prazo. Falei que foi amaldiçoado, nem lembro do que tinha falado. Preciso achar aquele lagarto maldito e desgraçado. Problemas para resolver, os seus problemas não é problema meu. Bartolomeu, como sair dessa fantasia sombria, já que a porta pra saída desapareceu? O gato então disse, então eu e você ficaremos aqui, já que eu não lembro se a saída é por ali. Eu preciso da sua memória pra acabar com o tirano e você voltar, viver sua vida de humano.